fui lá trocar camisa, né? Pra você não dizer que eu tenho a mesma camisa sempre. E escutando aqui, lógico, cravo bem temperado, Johann Sebastian Bach, magistralmente executado por João Carlos Martins. Às vezes o pessoal fala assim, por que ele não olha pra câmera? Tá olhando alguma coisa? Não, cara, é porque eu não consigo olhar. Quem é meu aluno sabe que eu não tenho a mania de ficar olhando pro alto. Mas é o seguinte, nós vamos falar agora uma questão que pode cair no vestibular, eu vou tentar ser o mais conciso possível. A questão de Jerusalém reconhecida como capital de Israel. Rapidamente. Donald Trump, novamente ele, nosso querido truta, Donald Trump, ele, esses dias atrás, reconheceu, em janeiro, se não me falha a memória, ele reconheceu Jerusalém como a capital de Israel, a famosa Jerusalém, a capital indivisível. Você sabe que é, a capital de Israel, segundo a ONU, é Tel Aviv. Mas vamos lá, bem resumido, o seu professor explicará muito melhor. Essa questão de Jerusalém, você começa no século XIX, no final do século XIX, em 1898, acontece um movimento sionista. Ele é liderado por um indivíduo, um judeu húngaro, chamado Theodor Herzl. Theodor Herzl, ele vai na Basileia e cria um movimento sionista que é o retorno às colinas de Sião, ou seja, a criação do lar nacional à pátria judaica. Então começam os judeus a partirem para a região que chama-se Palestina. Ora, ao chegar lá, já no século final, no comecinho do século XX, nós vamos ter ali passa do reino, depois da Primeira Guerra Mundial, passa do domínio turco-otomano para o protetorado britânico. E aí depois vai surgir, se não me falha a memória, a Haganah, que é um movimento de resistência judeu, inclusive contra o protetorado britânico, para garantir ali a segurança dos judeus, naquela região da Palestina. Os judeus depois, todo mundo sabe na história, sofreram um holocausto. Holocausto judeu é uma redundância. Holocausto foi uma palavra criada para o extermínio de judeus na Segunda Guerra Mundial, nos campos de concentração e extermínio. E aí depois que acabou a Segunda Guerra Mundial em 1945, o Reino Unido, que era o protetorado britânico, o Reino Unido passa à ONU, a incumbência, a ONU criada pela Conferência de São Francisco, passa à ONU a incumbência da criação do Estado judeu. E aí a ONU, em 47, 30 de novembro de 47, vai criar o famoso Estado judeu e Estado palestino, dividindo as áreas ali. Então, deixa para a Palestina a região da Galileia, deixa para a Palestina a Cisjordânia e deixa para a Palestina a faixa de Gaza, uma área menor, inclusive, do que a área judaica. E Jerusalém vai ser reconhecida como uma cidade internacional administrada pela ONU, pela sua importância histórica para as três religiões abraâmicas, por ordem judaísmo, cristianismo e islamismo. Ora, os países árabes, logo que a ONU fez isso, resolveram invadir Israel na primeira guerra árabe-israelense. E a primeira guerra árabe-israelense de 48, a consequência dela foi o fim do território palestino, porque os judeus anexaram a parte da Galileia, os judeus anexaram metade de Jerusalém, que foi Jerusalém Ocidental, e a Jordânia, o Transjordânia, anexa a Cisjordânia, e o Egito anexou a faixa de Gaza. E aí, lógico, para a proteção do povo palestino, eles alegavam. A partir daí, a Palestina fica sendo um povo sem pátria. O que acontece? Vai acontecendo situações, e você verá depois, acontece a Segunda Guerra, que é a Guerra do Suez, que não vamos entrar aqui, até que vem a Terceira Guerra. E a Terceira Guerra, a terceira guerra entre árabes e judeus, é a Guerra dos Seis Dias, que vai ser responsável pelo maior expansionismo de Israel. Israel vai anexar da Síria as colinas de Golã, que são lá nas regiões do Jordão, anexa da Transjordânia ou Jordânia, a Cisjordânia e Jerusalém Oriental, ou seja, Jerusalém é única para os judeus a partir daí. Depois anexa do Egito a chamada Faixa de Gaza e a Península do Sinai. A Península do Sinai será devolvida depois, em 1982, né? Porque em 79 foi assinado um acordo chamado Camp David, mas isso vai ser matéria para um outro vídeo que nós faremos. Aí vem Jerusalém sempre chamando Israel, sempre chamando Jerusalém de capital indivisível, coisa que não é aceita pela ONU e também não é aceita pelos países árabes. E aí nós começamos, você tem em 87 a Sexta Guerra Árabe-Israelense, que é a primeira intifada, e aí os territórios ocupados pelos palestinos são ocupados pelos judeus, os judeus se revoltam com as pedras e Jerusalém sempre é alvo de grandes conflitos.
Até que, se não me falha a memória, posso estar enganado, aí teve em 95 que vieram os acordos de Oslo, que foi a tentativa de paz entre judeus e palestinos, mas que Jerusalém fica à margem desses acordos. Até que em 2001, Ariel Sharon, ele vai ser responsável, de certa forma, pela 7ª Guerra Árabe-Israelense, ou chamada de Segunda Intifada. Quando ele vai visitar a esplanada das mesquitas, e visita uma mesquita sagrada para os muçulmanos, a mesquita de Al-Aqsa. E isso gera um clamor muçulmano contra isso, e começa a Segunda Revolta das Pedras. E aí Sharon, ele diz em alto e bom som: isso aqui pertence a Israel, Jerusalém é de Israel, eu posso andar onde eu quero porque eu sou deputado por Israel. Tanto é que depois Sharon transforma-se em primeiro-ministro. Então veja que essa situação é uma situação altamente delicada. Depois Sharon assume o governo, faz aquele muro chamado Segundo Muro da Vergonha, separando na Cisjordânia palestinos e judeus. Ele vai, elimina os líderes na época do Hamas, até que em 2006, manda prender Yasser Arafat, que era o chefe da ANP, Agência Nacional Palestina, Autoridade Nacional Palestina. E aí depois, em 2006, se não me falha a memória, Sharon tem um derrame. E aí, por eleições democráticas, assume o poder na Palestina o Hamas, que é totalmente contra os acordos de paz. E aí nem se fala em Jerusalém. Então, para você ver todo esse imbróglio, essa situação, que é uma situação muito complexa. Eu, particularmente, quando eu passo com os meus alunos na minha escola, que eu dou aula, eu passo pelo menos um mês e meio falando sobre as questões do Oriente Médio, com 4 aulas por semana, para que eles entendam bem essa situação. Então nós estamos passando aqui por uma pincelada muito rápida, para que você veja por que às vezes o pessoal não entende. Ah, mas só porque ele achou que Jerusalém é a capital? Sim, porque isso é um conflito de origens históricas muito antigas. Então você vai chegar no seu professor de história ou no seu professor de geografia e vai perguntar para ele sobre todas as guerras que aconteceram e toda a questão que envolve palestinos e judeus. Não dá mais para fazer em 5 minutos mais do que isso, mas é só para que você tenha uma pincelada. Então, essa questão de Jerusalém, atentem para isso no vestibular desse ano. É nóis, cola conosco e escutando aqui o Rafa Sambar com tranquilidade. É nóis.